Até a viagem mais divertida minha de longe, cara. E olha que eu já peguei um tiozinho que queria, porque queria ir pra própria casa, na frente da casa dele ele tava. Tu ganhou. Na formiga tu ganhou. Como você se sente quando está conversando com alguém e de repente o assunto morre? Provavelmente aparece aquele nervosismo da barriga, aquela ansiedade e ao mesmo tempo parece que nossa mente está de brincadeira e não surge nada para falar. Não à toa que o nosso segundo vídeo mais assistido se chama Como Sempre Ter Assunto. E nesse vídeo, uma das duas ideias que abordamos é que devemos, para ter conversas mais interessantes, começar sendo pessoas interessadas. Ter interesse no outro ou outra, ouvindo para entender e agregar ao invés de ouvir para responder. Então pensamos em como colocar essa ideia na prática para de verdade nos tornarmos melhores ouvintes e resolvemos testar como seria viver um dia normal sem poder falar nada. Hora de ver como foi essa experiência. Então agora sim, agora são 11h34, 11h34, terça-feira. Vão ser os últimos minutos então que eu vou poder falar alguma coisa antes de passar um pouco mais de um dia sem poder me expressar verbalmente. A ideia é amanhã ficar verdadeiramente sem falar o dia inteiro, por isso que eu remarquei as mentorias que eu tenho, por isso que eu remarquei a minha psicóloga. Então vai ser um enorme desafio, vai ser uma coisa diferente, eu nunca fiz isso e vamos ver o que acontece. A gente se vê amanhã. Dá 20 minutos e daí eu vou postar. Fala, meu querido! Como é que tá o dia? Gravar? Bora gravar então. Na rua? Pra ti também? Quer um cafezinho? Não? Tem café. Tem café. Lá em cima. Tá. Então... Pra mim também. Depois, não. Você tá fazendo um desafio de 24 horas sem falar? Bom, eu achei que era uma coisa de saúde. So much faster than more. So much faster.
Quer falar alguma coisa? Tudo bem? Frango e queijo, né? Queijo com mussarela, presunto queijo com mussarela. Isso? Uma parte, mas elas estão bem tudo certinho? Tá sem voz hoje? Sou eu brasileiro? Sou eu real? Sou atriz ou ator? Desportista? Ah, sou eu jogador de basquete? Jogador de futebol? Sou eu o melhor do mundo ano passado? Sou eu canhoto? Eu sou goleiro? Sou alemão? Não sou alemão. Sou italiano? Eu jogo na Inglaterra, como é que foi? Eu sou croata. Eu jogo na Juventus. Sou o Cristiano Ronaldo? What? Até a viagem mais divertida minha de longe, cara. E olha que eu já peguei um tiozinho que queria porque queria ir pra própria casa, na frente da casa dele. Tu ganhou. Na amiga, tu ganhou. Não pensa que eu não vou tirar um peito da tua. Da corrida depois. Essas são memoráveis, tem que ficar num álbum. Finalmente, mais de 24 horas depois, posso voltar a falar, posso voltar a me expressar verbalmente. E com a mensagem final desse vídeo, eu quero deixar claro que o mais legal pra mim foi experienciar o silenciamento, ou pelo menos o distanciamento que o silêncio, o fato de eu não poder falar, me proporcionou em relação ao meu próprio ego, em relação aos meus impulsos, em relação às minhas crenças. Por eu não poder falar, por eu não poder me expressar ali, que é a nossa maneira mais rápida, ágil de contestar, de gerar conflito, de questionar, por eu não poder fazer isso, eu tive alguns segundos que me foram tão preciosos de buscar o meu racional, de buscar não as minhas crenças, o meu impulso, o meu instinto, mas sim aquilo que eu verdadeiramente acredito como sendo um comportamento que eu quero nutrir. E por eu me dar esse tempo de poder buscar isso, permitiu com que eu observasse o que as outras pessoas estivessem falando por todo um outro patamar. Um patamar de muito mais empatia, de realmente estar interessado, de realmente estar ouvindo o que a outra pessoa está falando, ouvindo as dores dela sem querer compartilhar a minha, ouvindo as dores os favores, as situações, os prazeres, enfim, toda a situação que ela estivesse trazendo,
e ficar verdadeiramente interessado naquilo, porque eu estava simplesmente ouvindo. E quando a gente se coloca nessa posição, a gente naturalmente percebe o quão empático a gente pode ser. E uma vez que tu te torna uma pessoa mais empática, teus relacionamentos ficam melhores, as pessoas se sentem mais confortáveis ao teu redor e tu consegue gerar um impacto muito mais positivo ao teu redor, nas pessoas que tu gosta. Então sim, a gente recomenda que tu fique algum tempo sem falar, algum tempo sem poder te expressar verbalmente, para que tu experiencie essa mesma situação, para que tu trabalhe na tua própria capacidade de ser empático, na tua própria capacidade de segurar o teu ego, para que tu melhore as tuas relações, para que tu construa relacionamentos mais saudáveis e para que tu, enfim, consiga ter assunto infinito, consiga sim gerar interesse através de começar por ser uma pessoa interessada. Pelo vídeo de hoje era só, a gente se vê semana que vem.